wonder this time where she goes. It's not warm when she's away. She's gone. She's gone. Under this time where como é que está o seu carro para essa segunda corrida, Alan? Tá complicado. Eu acabei pegando uma zebra logo no início, uma disputa com meu companheiro. Entortou a base da mola aqui, o carro está meio torto. Ele fica meio que empinado sem apoio da roda esquerda. Então vim me mantendo para tentar pontuar o máximo possível. Mas a gente conseguiu ver aqui atrás agora essa mola torta. Vamos tentar fazer o máximo para chegar nos pontos, mas vai ser complicado. Mas eu acho que eu consigo.